Troca o pé agora. Não gostou, filho. Meu bota filho. Outro pé. Bota o pezinho. Ai, não gostou? Ah, tu quer esse aí? Mas é esse aqui o seu? Você é pequeno? Não. Tu quer o grande que o seu pai tá fazendo? Tá, dá pra ele então. Faz, bebê, faz. Faz com o grande. Isso, faz, meu amor. Isso, bota o pelo. Isso. Baixa, faz, espicha bem a perninha. Olha só. Olha, alongando a perninha. Deu? Cansou? Cansou. Cansou.